Olha o tanto de madeira que tem. E olha o tamanho dos troncos que tem pra cá, ó. Olha o tamanho desses aqui, ó. Olha isso. E ali o morro. Uma da parte, né? E aqui pra trás tem mais também. Tudo ali, ó, tá vendo? Tudo careca. Uau! Wow.